Lembrança do dia. O sofrimento existe na tua vida porque tu insistes em ficar onde já não devias estar. Pensa comigo. Pensa quando estás a sofrer, e eu não estou a falar do sofrimento quando se perde um pai, uma mãe. Não. Pensa quando estás a sofrer, porque é que estás a sofrer? E eu te garanto que estás a sofrer porque estás a insistir, querer ficar num sítio onde já não devias estar. Pensa bem sobre isso. E muda. Um grande abraço.